Take me out to California. Take me out to California. I feel the day. Oi, gente, tudo bom com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui no canal. E aí, galera, beleza? Hoje o dia amanheceu e a gente já tá aqui trabalhando. Começamos cedo hoje, aproveitar que o tempo tá nublado. Agora o sol começou a sair, né? E choveu a noite toda. Deu uma chuvinha boa à noite. Falei, vamos aproveitar que tá nublado, porque o sol anda muito quente ultimamente, né? Então a gente tá dando uma capinada aqui, fazendo a coroação, né, das plantas. E também a gente vai amarrar uns pés de guandu que caiu, que vocês deram até a dica, né, pra gente amarrar ali na cerca. E também plantar algumas sementes, aproveitar, né, que choveu, que vai chover mais, pra gente plantar umas abóboras. Vamos ver, né, o que, que dá pra fazer hoje. E se você tá chegando agora, já deixa seu like, se inscreve aí no canal e bora lá acompanhar a gente. Ó, esse pé de guandu, acho que eu já mostrei pra vocês num vídeo anterior, né, ó, ele deu uma deitada. Então, a gente vai ver se amarra ele na cerca, porque ele tá carregadinho, ó. Carregadinho. Vocês perguntaram pra mim por que eu não como feijão, né, gente? Eu não sei fazer esse feijão. Da outra vez, eu colhi um pouquinho, mas como deu pouco, eu deixei pra semente. Eu ainda não fiz, eu não sei como faz. Mas assim, tô vendo aí umas dicas, umas receitas de vocês. Eu planto mais mesmo porque ele é fixador de nitrogênio, né? Por isso que eu planto. Mas eu nunca comi, não. Mas quero experimentar, sim. Ali tem outro, ó, também. Acho que tá bem mais seco aquele ali, hein? Deixa eu ver como que tá. Também a gente vai ter que amarrar, porque o vento, gente, muito forte. Ontem passou um bem forte também. Não, eu acho que esse tá verde ainda, ó. Ah, nem tem muita semente esse aqui. Ó, esses descendo aqui, ó, acho que dá pra aguentar mais um tempo, né? E eu plantei mais também, ó, beirando a cerca aqui, ó. Mas tá pequenininho ainda, né? Não pode forçar muito também, ó, porque já tá bem tombado, né? Ixi, mas vai amarrar onde? Ixi. Na cerca, aguenta. Na cerca? Será que vai puxar muito? Não, precisa de um pau lá, ó. Lá? Ixi, vai quebrar ele. Essa cordinha aqui acho que não vai aguentar, não. Não? Tá pesado, né? Uhum. Você vai ter que escorar ele, viu? Alguma coisa. Vou ter que erguer, mas ó. Ih, não vai aguentar, não. Ó. Ih, já quebrou. Gente, pra amarrar não vai dar. A cordinha arrebentou, né? Uhum, minha cordinha, um barbante que a gente tinha aqui, não aguentou. E a gente não tem nada pra amarrar. Agora eu não sei. Mas não tem mais arame, eu usei tudo arame. Será que não tem não uma escora, amor, de madeira? Hã? Aquele que tava aqui, ó, você já usou tudo? Já. Ah, então. Ah, tem uma aqui. Tem? Eu vou lá pegar. Ó, ele tá na reta da cerca, ó, e a cerca não dá, gente, pra amarrar, ó. O que daria era pra amarrar nesse pau aqui, ó, mas tá longe também. E ele tá muito pesado, então o Eduardo vai ver se acha alguma coisa lá, ó, pra poder escorar ele, né? Senão vai ter que deixar assim mesmo. O tempo hoje tá estranho, ó. Agora já sumiu o solzinho, acho que vai chover. Olha lá, o Eduardo achou alguma coisa lá, vamos ver se vai dar certo. Será que dá, amor? Hã? Será que dá? Ah, agora dá. Mas tem mais um ali, viu? Tem um esquema aqui, ó. Chega aí. E o outro que tem ali na frente? O outro acho que aguenta amarrar, ó. Ué? Ah, você vai amarrar nele. É, eu vou fincar esse pau aqui, ó. Ah. E vou amarrar nele, ó. Ah.
Gostei. Tava lá atrás esse daqui? Aí, gente, ó. Dá dó, né, amor? Carregadinho, né, ó? Uhum. Tá carregadinho de feijão. Mas o vento passou aqui, foi forte. Colocou aqui. Tem que estar bem firme, hein, para segurar. E o que que você trouxe para amarrar? Eu? É. Essa cordinha aqui, ó. Mas eu vou essa cordinha? Essa cordinha que eu comprei para essa fazer, eu não lembrava. Para fazer a parte de cima lá da nossa cabana. Ah, ó, guarda para aquele lá também. Olha lá na frente. Tem outro lá, ó. Tem outro? Tem. Mas o outro tá menor, tá vendo? Aham. Uh-huh. Um pedacinho da cordinha dá. Por isso, poupa ela aí, viu? Senão não vai dar, não. Ai, gente, que lindo, ó. Tadinho. Marra, isso, amor, marra bem em cima. Vergonha ele? Cuidado pra não puxar muito. Ele não quebrar embaixo, né? Uhum. Ó, dá uma sombra boa, né? Amarra mais pra cima, amor. Isso. Você quer? Aí, tá bom. Que? Isso. Ai, que lindo. Perfeito. Às vezes ele até volta, né? Nossa, tá bem. Nossa, tá mesmo. Ixi, mexeu o pau. Problema. Ah, é legalzinho. Pelo menos não vai cair. Um problema resolvido, né? Hã? Agora temos mais um. Esse aqui é menor, ó. É, esse aqui acho que dá. Sei não, gente, se não deitar tudo, porque aqui venta demais, né, amor? Uhum. Venta muito, gente, tem que fazer, não. Vou fazer o mesmo esquema do outro. Vai dar a cordinha? Então, vamos ver se dá pra amarrar aqui nesse palanque. Não, não vai dar, não, vai ficar de lado. Então. Né? Peraí. Ficou pequeno, né? Nossa. Não, que deu, né? Ela usou bastante. Isso aqui era bom, mas escora aqui, ó. Uma... madeira, entendeu? Duro que não tem nada aqui. Ó, o Eduardo já amarrou aqui. Eu tava gravando, o celular desligou. Esse teve que amarrar de lado, né, amor? Sim. Porque a gente não tinha outra madeira pra pôr, ó. Mas pelo menos, ficou. Eu acho que segura um pouco, né? Uhum. Que você acha? Sim. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. É nosso pé de manga Palmer, né? Sim. Ó. Essa aqui, gente, dizem que poda diferente, tá? A gente fez aqui, ó, o coroado dela, né? Eu não sei como é a poda dela, porque, ó, ela sai um galho pra cada lado, ó. Se alguém souber, me dá uma dica aí, porque essa eu não sei como que vai fazer. E aí, ó, aquela que a gente podou tá super encorpada. Olha que legal que ela tá, ó. Ficou da hora, né, amor, ó? Uhum. Olha, cheio de brotinho, gente, ó. Daqui uns dias já pode tirar a escora, viu? Pode, né? Tá super, super encorpada. Eu não mostrei essas plantas grandes no último vídeo, né? Que a gente fez, eu não mostrei. Aqui, ó, eu tenho pé de ingá. Olha como tá lindo esse pé de ingá, ó. Só que ele é bem grande, né? Eu vou ter que ficar de olho nele pra poder podar, né? Ó, pra ele não ir na estrada, porque ele é bem pertinho da estrada, né? E aqui, ó, essa bananeira, ela tá de lado, tá caindo, eu acho. E ainda tá soltando cacho, gente. Olha isso aqui. Será que vai aguentar esse pezinho? Eu acho, amor, que você vai ter que escorar ele também, viu? Esse pé de banana aqui. É, né? Antes que ele tomba, né? Ó, aqui eu tenho um pé de nêspera. A gente fala ameixa, tá? Ameixa amarelinha, mas ela é conhecida como nêspera, ó. Eu coloquei esse cone, gente, eu acho que eu esqueci de falar pra vocês, mas no começo eu colocava esse cone aqui, ó, porque as formigas não subiam, lógico, esse aqui, ó, já não dá mais, então dá pra pôr esse cone, você coloca, faz um cortinho, né, ó, e depois prega aqui, ó, segura bastante também, tá? Porque as formigas estavam comendo tudinho broto, ó, agora não tá mais, olha como tá bonito esse pé, ó. Logo a gente tem. Então, as plantas grandes eu plantei tudo aqui desse lado, né? Fundo, né? Plantei descendo e virando aqui, porque a sombra vai para baixo.
Aqui eu tenho um pé de caju, um que a gente comprou e outro que a gente ganhou da dona Fátima. Ele tinha morrido, brotou tudo, gente. Tudo, tudo. E o nosso pezinho de abacate, né? Que graças a Deus, ó, deu certo. Vou esperar ele dar uma encorpada e eu vou vir podar ele também, viu? Mas vou esperar ele pegar bastante, né, ó. Mas tá bonito, né? O nosso ipê roxo também tá lindo na porteira. Ó, vocês falaram assim, Fer, planta ipê. Ó, esse é o roxo, roxo, rosa, né? Ele fica um roxo clarinho. Lembra que a formiga tinha comido? E esse aqui, ó, é o branco, tá? Eu achava, gente, que as folhas eram ferrugem, mas eu vi na cidade um pé branco com as folhas tudo assim, enferrujadinho, ó. Só que também, gente, ó, esse pé não sai disso, tá? Só fica assim, ó. Tem um cone, ó, que a gente colocava cone também, viu? Colocava graxa, ó. Mas faz tempo que a gente não coloca graxa, porque elas pararam de atacar um pouco. Atacaram outro ipê, né, esses dias, mas agora não tô atacando mais, não. Então, no começo, a gente colocava cone, a gente colocava aquele negócio que eu mostrei pra vocês ali, que é de caixinha de leite. Ó, agora a gente vai plantar um pouquinho de abóbora. Eu acho que não tá na época, mas a gente vai plantar, porque um outro pé que der certo, a gente tem uma abobrinha pra comer, né? Porque eu tenho um pé lá que tá com duas abobrinhas. Vou mostrar depois pra vocês. Ó, vou plantar essa aqui, abóbora maranhão. Ó, como que ela é. Aí eu tenho a gente fala moranga, né? Deixa eu ver como que chama aqui. Ah, aqui não tem nome não, ó. Ó, aqui não tem nome não. Mas é uma moranga, a gente fala moranga. E essa aqui, ó, que é uma delícia, essa abóbora aqui, ó. Abóbora Itapuã, tipo jacarezinho. Gente, ela é muito, muito saborosa. Aí trouxe umas outras sementes ali, que eu acho que é de moranga. De mamão, que eu vou jogar por aqui também, pra ver se nasce. E trouxe um pouquinho também de esterco, que a gente vai capinar em alguns lugares e plantar. Agora vamos escolher os lugares. Ah, trouxe esse aqui também, que a gente precisa fazer uma poda na mexeriquinha. Que depois eu mostro aqui pra vocês. Então bora lá, ver onde a gente vai plantar. Acho que eu vou plantar aqui pra cima, ó. Ó, aqui onde tá essa mandioca, dá pra plantar, amor, ó. O que que você acha daqui, ó? Dá uma cavada aqui, então, e a gente joga um pouquinho de esterco. Vou jogar um pouco de esterco ali. Vou colocar bastante esterco, né? Ver se nasce umas abóboras boas. Porque é a nossa mistura, né, Eduardo? Isso aí. A gente quer vir aqui no sítio. Ai, olha o que eu descobri aqui. Ai, uma rama de mandioca. Plantou uma rama aqui, ó. Que tá verdinha. Replanta ela aí. Outro lugar. E você sabe quando foi? Semana passada que a gente plantou, né? Verdade. Ó, aqui, vou plantar essa aqui, ó. Plantar essa aqui que é super diferente. Eu já plantei, mas não nasceu nada dessa daqui. Então eu nunca comi dessa. Não sei se é boa, porque não nasceu. Também não sei se era a época, né? Se foi isso que não nasceu. Deixa eu ver se tem muita semente, porque geralmente vem duas, três sementes. Ah, é o que tem. Então vamos jogar aqui. Pronto, né? Então essa já foi. Você tem bolso aí? Tem. Coloquei no seu bolso. Vai plantar aí a mandioca? Tá verdinha. É. Vai nascer. Mistura. Tudo aqui é mistura. Hein? Agora vamos para outro canto plantar mais abóbora, né? Ó, vou plantar outra aqui. Coloquei o esterco também. Vamos ver, né? Se vai sair, né? Ó, essa eu vou plantar essa aqui, ó. Tipo jacarezinha, essa vem bastante, ó. Uma cavucadinha. E quantas sementinhas você põe no buraco? Ah, eu vou pôr quatro. Quatro? Ó, certo é três, eu acho. É? Mas eu vou pôr quatro, porque três não tá nascendo, né? Então, a gente põe quatro. Aí. Acho que dessa aqui dá pra plantar mais lugares lá pra cima, viu? Né, Nicole? É a Nicole aqui, ó. Take me out to where the sun is always high, where the streets are paved with gold, and no one ever gets old. I'll be longing for that day till you come and take me home. Aqui eu plantei essa também, ó.
Quer ser gostosa, né? Faltou a moranga pra plantar. E uma semente solta que eu trouxe aqui que eu nem sei qual que é, viu? Agora, gente, eu vou podar esse pezinho de tangerina aqui, ó, de mexeriquinha. Porque ele nasceu, ó, vou ter que arrancar esse cone aqui primeiro, ó. Ele nasceu o broto lá embaixo, ó. E eu acho que o... Como que fala, amor? Limão, né? Não, isso aqui é o enxerto. Enxerto. O enxerto, é. Eu acho que o enxerto... Eu acho não, ó. O enxerto é daqui pra cima, tá vendo? Então, esses que nasceu embaixo, tem que cortar, porque senão sai limão. O rapaz falou, né, amor? Uhum. Então, a gente vai cortar esses dois brotão aí, ó. Aliás, esses três, né? Duro que já nem tem broto, ainda tem que cortar, né? Vou arrancar esse aqui de baixo, ó. Né? Uhum. Esse aqui, ó, tá entre os dois. Eu vou arrancar porque eu não sei se vai sair limão. E esse outro aqui, ó. Então a gente arrancou os três, ó. Esse aqui pode ser que seja mexeriquinha, uhum. Mas daqui pra baixo... Deixa eu cortar um pedaço. É, tem cheiro de mexeriquinha. Cheira, amor, pra você ver. Mas aquele ali, uhum. Não. Será que dá pra pôr o cone de volta? Dá, põe ele de volta. Quem sabe vai pra frente, né? Porque esse pezinho aqui não vai. Coloquei de ponta cabeça. Vira ele. Ah, mesmo, né? É? Isso. Mas como não tem graxa, ó, e eu acho que aqui, não, acho que não consegue subir não, ó. Não, tá bem liso, tá. Né? Eu acho que não, né? Jogar longe pra formiga não... Não tem, né? Não atrair as formigas. Never bothered about what could be coming. Every day we danced and life was smiling. We were young and drunk in love. A few years later I have started thinking, if it's just love in every glass I'm drinking, we're like one and without you. Agora a gente vai dar uma pausa, né, pra gente almoçar. Eu acho que vai ter macarrão, viu? Que é o mais fácil. Macarrão. Ó, agora aproveitar que eu tô aqui, vou mostrar o círculo de bananeiras, né, amor? Que todo mundo pediu pra gente mostrar se tá funcionando certinho. Eu vou virar a câmera aqui pra mostrar pra vocês. Ó, esse é o nosso círculo de bananeiras. As bananinhas pegaram, ó. A gente colocou uma tela ali, pros cachorros não ir ali também, né? E toda a água da pia, gente, é descartado ali. Então, às vezes a gente fica com dó de jogar uma aguinha, né? Que nesses dias eu joguei uma água do filtro. E a amiga falou assim, Fer, fiquei com dó de você jogar água. Eu também morro de dó, gente, de jogar água, sabe? Mas ela vem direto aqui pro círculo, né? A gente precisa manter esse círculo de bananeira funcionando também, né? Ó, e vem pras bananinhas, ó. Então, o Eduardo vai mostrar aqui pra vocês, ó. Como que funciona, ó. Olha lá, ele cai direto ali. Aqui, ó. É, já dá pra ver, amor, dá pra ter uma noção. Aqui, ó, eu coloquei uma telinha. Tem aqui, uma ó. Tela, ó, bem na ponta ó. Ali. E a água cai ali, tem um monte de madeira no Falar fundo, nisso. Palha. É, eu vou limpar que tá cheio de sujeira. O filtro? É. Cuidado, tem bicho, amor, você tá sem luva. Só vou desamarrar aqui, ó. Cuidado. Eu amarrei, ó, o arame. Porque não pode também cair sujeira aí, né, amor? É, então, eu tampei pra não entrar no entupir, bicho né? Também, né? Escorpião, essas coisas, né? Mas cuidado na hora de puxar, como você tá sem luva. Olha lá, gente, o cano, ó. Uma sujeirinha da pia. Não deixa cair não, amor, não deixa cair não. Joga em outro canto. E aí funciona assim, gente, ó. Vai filtrando tudo, vai regando as bananinhas, ó. Então, bonitinho as bananinhas. As florzinhas também nasceu tudo aqui ao redor. Ó, o Eduardo foi lá lavar a redinha. Deixa eu mostrar de longe pra vocês como que fica, ó. Aí, lá em cima é a nossa cabana, né, ó. Não tem cheiro, nada lá pra cima, gente. Ficou muito top, viu? E sai limpinho, porque é água da pia só, né? Então, funcionou super bem. A gente não teve nenhum problema, graças a Deus. Agora, a água da pia tá vazando super bem também. Então ficou bom sim.
Agora ele vai pôr, lavou. Tava bem sujinho, tava, né? Tava. Essa limpeza, gente, tem que ser feita, né, amor? Sim. Direto, porque senão entope. E na caixa também. Depois a gente vai ver ali a caixa. Na caixa também tem que ser feita essa limpeza. E aí, tá dando certo? Opa, aí, ó. Fechadinho, né? E em cima joga o matinho. Ou por baixo também, amor? Sim. Ele tem que cair em cima do matinho e das madeiras. Mas tem bastante madeira ali embaixo, né? Pronto, gente. Ó, só fazendo a manutenção. E ficou legal essa tela aí, né? Ficou, pelo menos, assim... Evita de alguém também vir aqui pisar, é, né? Cair, cair, né? Aí, é verdade. Né? Agora a gente vai lá, vamos ver a caixinha lá como que tá, né, amor? Ó meu canteirinho. Ó. Ó o quiabinho. Olha as pimenta aqui amadurecendo, ó. Olha, gente, bem verdinha, ó. Pensa numa pimenta ardida, ó. Vou colher tudo pra levar. Agora a gente vai lá na caixa... Pra ver como que tá lá, né? Ó, a nossa caixinha de gordura é aqui, ó. Faz tempo que a gente não abre. A gente não tem noção como está. Tá, né? A gente colocou uma madeira em cima pra não correr o risco de pisar também, né? Senão acaba pisando e afundando tudo. Abre aí, amor, pra gente ver como que tá. Não tá tão sujo assim, não? E agora você vai tirar a redinha, né? Ó, gente, tira todo o restinho de comida, ah, ó. Tá assim, tá sujo assim, ó. Tá bem sujinho, né? Joga lá na compostagem, depois a gente ajeita lá. Ó, que facinho. Aí ele vem, coloca aqui. Sem problema nenhum. Ó, o Eduardo já lavou. Já tá encaixando ali novamente. Foi a melhor coisa que a gente fez, né? Foi. É, agora vaza bem a água da pia, né? Muito top. É, ficou muito bom, viu, gente? Façam aí que fica bom, sim. Aí ele põe a madeirinha. E aqui, ó. Dá uma... Aqui, ó. Pra sentar legal. Ficou bom isso aí, né? Põe a outra aqui em cima. Isso aí. Prontinho. Lembra que eu falei pra vocês da abobrinha? Vou mostrar de longe, porque os cachorros estão aqui atrás de mim. Olha ali, uma abobrinha, ó. Essa é a menina, aquela de pescocinho, ó. Parece grande no vídeo, mas não tá ainda não, gente. Não dá pra comer, já tô louca pra comer. Mas, ó, os cachorros andou arrancando, ó. Tá vendo? E ali tem outra, ó. Dizem que a gente não pode apontar que não vai pra frente, né? Tomara que não seja de verdade isso, né? Ai, ai, mas ó, o solzinho já saiu, viu, gente? Acho que não vai chover agora, não. Se chover, é mais tarde, ó. Bora almoçar, gente, ó. Já fiz um macarrãozinho, ó. Tô comendo aqui na cambuquinha, ó. A gente vai comer um macarrãozinho, vai se ajeitar. E daqui a pouquinho a gente já tá indo embora. But you show me life is full of faces. Sometimes clouds got in our favorite places. But we were young and unaware. Oh, I got you. There's no reason to chasing payment on my own. Cause you're here to stay every night and day. I'm delighted cause I got you. Estão gostando aqui do recanto, ó. O cerquinho é bem boa, ah, veio, veio mesmo. Quando que a gente vai ter um gadinho assim, amor? Ah, quem sabe no futuro, né? Mas nós nem sabe cuidar de vaca, amor. O que que nós vai fazer? Hã? Prende. Tira leite, ó. Aquela ali é fêmea, ó. É vaca leiteira, ó. As tetinhas dela, ó. Aproximei aqui. Vocês devem estar pensando onde tá os cachorros, né? Tá aqui, ó. O Eduardo tá segurando a Juremona aqui, que ela gosta de latir. Mas bem mansinho esse gado, viu?
A cerquinha do Eduardo, ó. Bambiou tudo o arame farpando. Eduardo, você vai ter que esticar outro arame, meu filho. Nossa, bambiou tudo o arame. Ai, meu Deus. Pior que elas ficam tudo ali, ó. Bom, a gente já tá indo embora. É, a gente planejou de trazer a Zuleika, a cachorrinha que apareceu lá, mas a gente tentou pegar ela, ela fugiu de nós, então a gente não conseguiu pegar ela. Aí eu fui lá pedir, o Eduardo foi lá pedir as pequenininhas pra gente levar também, o dono não tava lá. Resultado, a gente tá na estaca zero, não conseguimos fazer nada que a gente tava querendo fazer, referente às cachorras, né? Porque a gente tem que tomar uma atitude com urgência, né, amor? Uhum. Antes que aquilo lá triplica, né, gente? Começar a criar tudo aquilo lá, né, tá na roça, né? Mas é isso, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça de clicar no gostei, de se inscrever no canal se vocês não forem inscritos, né, amor? Isso. E até o próximo vídeo. E sentar o dedo no like, galera. Tchau.